Salve, salve galera, Games Rules e eu, Vini, de volta e hoje trazendo para vocês uma surpresa. É galera, hoje teremos uma história nova no canal para trazer novos e bons ares por aqui. Hoje vou contar para vocês por completo e me apegando a uma grande quantidade de detalhes, como eu sempre faço, a história de Shadow of the Colossus. Com certeza, um jogo que marcou muitos gamers lá na geração do PlayStation 2. Bom, mas não vamos enrolar muito por aqui e vamos para o que interessa, né? Como sempre faço em meus vídeos, quem me conhece sabe, quando eu venho falar sobre um jogo novo aqui no canal, eu inicio o vídeo comentando de forma bem resumida sobre as informações mais técnicas e a descrição do jogo, os desenvolvedores, o ano de lançamento, para qual plataforma foi lançado e tudo mais. Só depois é que eu parto para a história, ok? Então, para manter o nosso ritual, vamos começar. Shadow of the Colossus é o segundo jogo da Team Ico. Uma empresa que até hoje lançou apenas dois jogos e no momento está desenvolvendo o seu terceiro. O primeiro jogo lançado por eles foi Ico e o que se encontra em fase de produção chama-se The Last Guardian. Bom, Shadow of the Colossus foi lançado em outubro de 2005 na América do Norte e no Japão. E lá, o jogo recebeu o nome de Wonder and the Colossus e em fevereiro de 2006 ele foi lançado na Austrália e na Europa, sendo um jogo exclusivo para o PlayStation 2 na época. Mas hoje em dia, uma versão HD remasterizada foi lançada para o PlayStation 3, juntamente com Ico, em setembro de 2011. Dos dois jogos da Team Ico até então lançados, Shadow of the Colossus foi o maior sucesso da empresa, sendo muito mais aclamado pela mídia do que Ico foi. E muito disso foi graças a uma extensa campanha de marketing viral criada em cima desse jogo, que ajudou a difundi-lo pela comunidade de jogadores. E muito de seu sucesso foi espalhado boca a boca por grande parte dos fãs que o game foi criando. O jogo tornou-se um sucesso de vendas e chegou a ser considerado o melhor jogo de PlayStation 2 no ano de seu lançamento, e recebeu inúmeros prêmios por sua jogabilidade, direção de arte, animação, qualidade global e trilha sonora que, convenhamos, para quem já jogou, sabe que é foda pra caralho. Bom, com essas informações sobre o jogo passadas de forma bem rápida, como de costume, agora está na hora de ir para o que interessa e o que todos estão esperando, a história. Porém, um aviso importante. Para quem está aqui no canal há algum tempo e já me conhece, sabe que nesses meus vídeos desse tipo, o foco é simplesmente na história. Eu vou destrinchá-la aqui por completo e explicar as informações que podem gerar dúvida na cabeça de vocês, para que no fim todo mundo possa entender e compreender o que desenrolou do começo ao fim do game. Ou seja, vão rolar spoilers sem massagem aqui. Agora, existem muitos, mas muitos segredos e lendas e teorias e o caralho A4 criados por fãs que envolvem Shadow of the Colossus. Além de conteúdos extras, modos e itens secretos que podem ser encontrados durante o gameplay ou após o jogo ser terminado. Mas nada disso será citado, a não ser que influencie significativamente na história, beleza? Então, se você estiver aqui querendo saber sobre esses assuntos, teorias, lendas, itens secretos, esse vídeo não é para você. Apesar das lendas que envolvem esse jogo serem, na maior parte delas, muito legais, muito da hora, eu vou apenas comentar sobre aquilo que é confirmado pelos produtores e tal, ok? Bom, com esse aviso dado, vamos, que eu garanto que o vídeo vai ser da hora. Beleza? Então, bora lá. Bom, o funcionamento do vídeo vai ser da seguinte forma. Primeiramente, eu vou destrinchar a história por completo. E no fim, eu vou comentar sobre a história de todos os personagens que envolvem o jogo. Então, se alguma dúvida ficar em aberto durante a história, quando eu estiver comentando sobre os personagens, provavelmente essas dúvidas serão explicadas, beleza? Então tá, vamos começar. O jogo se inicia mostrando a cena de uma noite nebulosa. Uma águia solitária voa no meio de um gigantesco canyon e, junto com ela, dois companheiros de longa data estão viajando juntos: Wander, que é o nosso protagonista, e o seu cavalo, que na verdade é uma égua chamada Agro. Os dois estão em uma jornada que parece ser muito longa e já estão percorrendo por ela há um bom tempo, onde já passaram por montanhas com precipícios perigosos, florestas escuras e pantanosas, campos abertos chuvosos e coisas do tipo. Depois de um tempo, eles então finalmente chegam ao destino deles, um enorme portal de pedra que possui uma passagem estreita. Após atravessá-la, Wander e Agro se deparam com uma enorme ponte que leva até Forbidden Lands, também conhecida como a Terra Proibida. Um local que possui uma paisagem lindíssima. Se existisse de verdade, com certeza eu ia querer conhecer esse lugar. Bom,
Na Terra Proibida é possível encontrar de tudo que é tipo de ambiente, como planícies, diversos canyons, desertos, áreas com geysers gigantescos, florestas escuras, fendas cavernosas e sombrias e muitos outros tipos. Após atravessar a ponte, Wander e Agro finalmente chegam a um local chamado Shrine of Worship, conhecido por nós, brasileiros, como o Santuário de Adoração. Esse local não é nada menos que uma gigantesca estrutura localizada quase que no centro da Terra Proibida. Descendo até o saguão principal do santuário, através de uma espécie de rampa circular, Wander e Agro observam que o local possui 16 ídolos feitos de pedra, todos alinhados, sendo 8 de cada lado, e logo em seguida chegam a uma espécie de altar. Lá, Wander revela que estava carregando algo a mais junto com ele, um corpo que está todo encoberto por uma espécie de pano. Ele coloca o tal corpo deitado em cima do altar e em seguida remove o pano que o encobria, mostrando que quem estava ali era uma jovem moça sem vida chamada Mono. O jogo, logo na sequência, mostra uma cena em que uma máscara, que parece ser de uma coruja, sei lá, no meio de um céu todo nublado, começa a dizer algumas palavras sobre a tal Terra Proibida, em uma língua totalmente desconhecida que foi feita pelo próprio jogo. Vou traduzir aqui para vocês mais ou menos quais são essas palavras. Aquele lugar surgiu a partir da ressonância dos pontos de intersecção. Eles são memórias substituídas por nada e gravadas em pedras. Sangue, sementes, céus e aquele que possui a habilidade de controlar seres criados pela luz. Naquele mundo, dizem que se alguém desejar, ele pode trazer de volta as almas dos mortos. Mas atravessar para aquela terra é estritamente proibido. Bom, após essas palavras, acredito que alguns de vocês já imaginam qual foi o motivo de Wander ter feito toda essa viagem para chegar até a Terra Proibida, né? Mas vamos continuar sem adiantar as coisas. Bom, a cena volta para o santuário e Agro se assusta graças a um barulho que vem de trás deles. Várias aparições em formas de sombra saem de dentro do chão do santuário e Wander, ao vê-las, saca sua espada e a aponta em direção a elas. A espada emite uma espécie de energia e as criaturas imediatamente se dissolvem pelo ar. Logo após isso, algumas vozes misteriosas, sendo de um homem e de uma mulher, ecoam pelo saguão, saindo de uma grande abertura luminosa vindo do teto do local. Essas vozes parecem estar bem surpresas ao ver que um mero mortal possui a Ancient Sword, que se traduzirmos seria a Espada Ancestral. Wander, então, identifica que essas vozes pertencem a Dormin, o ser que era capaz de controlar a alma dos mortos, e pergunta se ele realmente era capaz de trazer Mono de volta à vida, já que ela havia sido sacrificada por possuir um destino amaldiçoado. Que destino que é esse aí, Vini? Aguardem o fim do vídeo que depois eu comento sobre isso aí, beleza? Bom, inicialmente, Dormin diz que, de acordo com as leis dos mortais, as almas que foram uma vez perdidas não poderiam mais ser recuperadas. No entanto, ele não consegue deixar de demonstrar seu interesse na espada de Wander, e assim informa que com a ajuda dela, trazer a alma da moça de volta não seria impossível. Dormin então propõe um acordo. Se Wander destruir os 16 ídolos que estão alinhados ali, nas paredes do santuário, a garota será revivida. Esses ídolos só podem ser destruídos se as suas encarnações vivas forem mortas, ou seja, 16 colossos gigantescos precisarão ser derrotados. Dormin alerta que realizar essa tarefa pode custar um preço muito alto para o nosso herói, mas ele realmente diz que não importa. Dessa forma, Dormin instrui que o Wander siga para uma área iluminada pela luz do sol e erga sua espada. A luz solar será refletida pela arma e convergirá apontando para uma direção, a qual ele deve seguir, pois assim encontrará o colosso que deve ser derrotado. Bom, galera, antes de prosseguir com a história, acho interessante explicar aqui para vocês de maneira geral como é que vão funcionar os encontros de Wander com esses tais colossos. Pois a partir do momento que eu explicar as características gerais das lutas que o nosso herói vai travar com um deles, eu praticamente já estarei explicando o funcionamento para todos os outros, ok? Beleza? Claro que existem características específicas para alguns desses colossos, mas isso eu comento no momento que eu explicar sobre cada um deles individualmente. Então vamos lá. Seguinte. Para seguir em direção aos colossos, o Wander precisa seguir o conselho de Dormin, levantar sua espada em uma área que seja iluminada, para que assim os raios de luz que forem refletidos por ela mostrem o caminho a ser percorrido até a batalha. Praticamente em 100% dos casos, o Wander vai se deslocar por todos os ambientes da Terra Proibida cavalgando em cima de Agro,
mas não será em todas as batalhas que ela poderá participar e ajudar nosso querido protagonista. Ah, por quê, Vini? Por exemplo, em algum desses lugares, para o Wander poder chegar até o encontro com o Colosso, será necessário, sei lá, escalar uma determinada montanha. Com a ajuda de Agro, ele vai poder chegar até a tal montanha. Mas até onde eu sei, cavalos não escalam, né? Então dali em diante, o Wander terá que ir sozinho e batalhar sem a ajuda dela. Sacaram mais ou menos como vai funcionar? Então beleza. Os colossos, em sua maioria, demonstram ser criaturas gigantescas, intimidadoras, feitas de pedra e com uma penugem escura que se assemelham bastante com grama. Todos eles, aparentemente, antes eram estátuas gigantes que vieram a ganhar vida. Em alguns casos, as pedras de seus corpos parecem que não têm assim uma forma definida, ou então parece que são pedaços de construções, dando a eles uma aparência de que foram arquitetados. Alguns colossos são tão grandes que plantas chegaram a crescer em determinadas partes de seus corpos, e a maioria deles foram parcialmente inspirados em vários tipos de animais e criaturas. Nem todos eles são gigantes, mas isso não faz esses colossos menores mais fracos ou menos resistentes que os outros, pois o único jeito deles serem feridos é através de seus selos mágicos, que são seus pontos fracos. Selos mágicos, Vini? Que porra é essa aí? Vamos lá que eu vou explicar. Esses selos possuem uma espécie de brilho que, em alguns casos, é amarelo ou um tipo de azul escuro esverdeado, assim, mais ou menos. E eles ficam localizados em diferentes partes do corpo de cada um desses colossos. Existem dois tipos de selos, um maior e um menor. O selo menor encontra-se na superfície da pele dos colossos e, ao serem atingidos, causam um dano menor a eles, mas precisam obrigatoriamente ser atacados para que o Wander consiga alcançar o selo maior. Não são todos os colossos que possuem esse tipo de selo, tá? Agora, os selos maiores aparecem em todos eles e os seus desenhos se assemelham bastante ao desenho que está estampado na roupa de Wander. Nossa, Vini, existe um motivo para isso aí? Sim, existe, mas explicarei isso no final do vídeo, ok? Bom, esses selos, ao serem atacados, causam um grande estrago nos colossos, fazendo jorrar uma enorme quantidade de sangue preto que chega a formar uma espécie de neblina no ar, mas que desaparece depois de pouco tempo. E essa é a única maneira de feri-los mortalmente. Existem mais de um selo maior por colosso. Então, quando um deles for atacado diversas vezes, ele vai desaparecer, obrigando o Wander a encontrar outro em outra parte do corpo da criatura. Mas espera aí, Vini, você não falou que algum desses colossos são gigantescos? Como é que o Wander vai alcançar uma parte do corpo deles para poder encontrar esses selos e feri-los? Simples, galera. Em praticamente todas as lutas, nosso protagonista vai ter que escalar o corpo da criatura. Mas não são todos os locais em que ele consegue fazer isso. Ele só será capaz de escalar nas partes de penugem do colosso, pois serão os únicos lugares em que ele será capaz de se segurar. Entenderam, mais ou menos? Beleza. Só mais um detalhe. O que facilita um pouco a tarefa para o Wander é que todos os selos maiores sempre estão localizados nas partes com penugem. Assim, fica um pouco mais tranquilo dele conseguir atacar esses locais. Bom, uma outra característica igual em quase todos eles são seus olhos, que são negros e têm uma íris brilhante e uma pupila profunda no centro. Quando o colosso está calmo, sua íris fica da cor azul. Porém, quando ele fica com raiva, logo assim que é atacado, ela passa a ter uma cor alaranjada. Alguns colossos também são capazes de gerar poderosas energias, e quando isso acontece, algumas partes de seus corpos marcam a presença delas. Em alguns casos, essa energia é usada para lançar raios brutais, em outros, é usada para se defender de Wander enquanto ele escala seus corpos. Durante as lutas, Wander é capaz de estudar o comportamento de cada um dos colossos, o ambiente e a localização de suas fraquezas para atacá-las. Ele sempre os elimina empalando sua espada em seus respectivos selos, que muitas vezes estão localizados em suas cabeças ou torsos. Depois que cada colosso morre, seus cadáveres são encobertos por uma camada sombria e diversos tentáculos negros saem dos corpos deles e cravam em um Wander, o que acaba deixando inconsciente. Em seguida, ele é levado de volta para o saguão principal do santuário de adoração de uma forma meio que desconhecida. Na verdade, não é tão desconhecida assim, porque tem um momento que a gente vê mais ou menos como funciona. Seu corpo meio que começa a levitar e ele provavelmente vai voando até chegar no santuário. Bom, independente disso, ele chega lá ainda inconsciente e acaba acordando rodeado de criaturas sombrias que se apresentam em número igual à quantidade de colossos que já foram mortos. Por exemplo, se ele matou um colosso, aparece uma,
criatura sombria. Se ele matou 5, aparecem 5 ao redor dele, entenderam? Bom, na sequência, a câmera mostra o ídolo do colosso morto correspondente implodir em raios de luz. E depois foca de volta em Wander. As criaturas ao redor dele somem e ele olha mais uma vez para a abertura de onde sai a voz de Dormin para conseguir mais dicas e ir à caça de seu próximo alvo. Sempre que o Wander vai matando mais e mais colossos, sua aparência vai se deteriorando, sua pele começa a ficar pálida, e algumas linhas negras começam a ficar visíveis em seu rosto e mais tarde em seu pescoço. Suas roupas ficam rasgadas e sujas, com manchas pretas graças ao sangue dos colossos mortos. Sua energia vital, resistência, força física, tudo melhoram, e muito, devido a uma força negra misteriosa que vai se acumulando dentro do seu corpo, graças àqueles tentáculos negros. Bom, galera, isso aí que eu descrevi para vocês vai acontecer em todos os colossos. Não há variações significativas de uma luta para outra. Entenderam por que era bom explicar as características gerais das lutas primeiro? Então, Vini, mais ou menos. É que eu nunca joguei esse jogo, e pelo que eu tô entendendo, parece que tudo o que vai acontecer nele são só essas batalhas contra os colossos, ou eu tô enganado? Então, cara, realmente é isso mesmo. Desde o momento que o Wander fizer seu trato com Dormin e sair do Santuário de Adoração, acontecerá somente as coisas que eu descrevi. Ele vai levantar sua espada, ver a direção de onde se encontra um colosso, seguir até lá com a ajuda de Agro, batalhar, vencer, ser empalado pelos tentáculos negros que saem dos corpos deles, desmaiar e acordar novamente no Santuário de Adoração para ir atrás do próximo colosso. Nem mesmo qualquer outro tipo de inimigo é encontrado no jogo e nenhum acontecimento da história irá ocorrer durante uma batalha, somente no final de algumas delas. Sacaram? Putz, que jogo mais sem graça, hein, Vini? Cara, não diga isso. Só jogando para você entender o quanto que o jogo é bom demais, velho. Beleza. Até o oitavo colosso, nenhum acontecimento vai se desencadear na história. Então, vamos aproveitar esse momento agora para falar individualmente desses 8 primeiros colossos. Demorou? Vamos lá. O nome do primeiro colosso em latim é Minotaurus Colossus, e ele recebeu o apelido de Valus, como ficou mais conhecido. Valus encontra-se em um local bem próximo ao sul do Santuário de Adoração. A batalha contra ele acontece em uma área plana, e para você acessá-la é necessário escalar algumas videiras e ruínas que existem em uma montanha. Não preciso nem dizer que Agro não participará dessa batalha, né? Já que é necessário escalar para chegar até ela. Valus possui mais ou menos uns 20 metros de altura e pesa umas 70 toneladas. Ele possui dois selos, um menor e um maior no modo normal, e três selos no modo hard, sendo dois maiores e um menor. O selo menor fica em sua perna esquerda, e os seus selos maiores ficam em seu braço direito e o outro em sua cabeça. Para derrotá-lo, o Wander precisa subir em sua perna esquerda e atacar o selo menor. Ao fazer isso, Valus vai se ajoelhar, e daí fica mais fácil para ele escalar o resto do corpo do colosso e atacar seus outros selos, principalmente o da cabeça. O nome do segundo colosso em latim é Taurus Magnus, e ele recebeu o apelido de Quadratus, como é mais conhecido. Sua aparência lembra bastante um touro ou um mamute, sei lá, e sua toca fica bem próxima ao Santuário de Adoração, só que ao norte, bem debaixo da grande ponte que o Wander usou para chegar até a Terra Proibida, no fundo de um cânion gigante. Nessa batalha, o Wander poderá contar com a ajuda de Agro, que poderá se locomover pela área. Bom, Quadratus possui mais ou menos 30 metros de altura e uns 40 metros de comprimento, pesando 120 toneladas. Ele possui dois selos do modo normal e três no modo hard, e todos são selos maiores. Eles ficam localizados em sua cabeça, no fim de suas costas e na lateral esquerda do seu corpo. Para derrotá-lo, o Wander precisa esperar que Quadratus tente pisoteá-lo, mas antes que isso aconteça, ele deve atirar com seu arco e flecha na sola da pata do colosso. Dessa forma, o monstro vai cair e ficar vulnerável para que o Wander possa escalar seu corpo e atacar seus pontos fracos. O nome do terceiro colosso em latim é Terrestris Veritas, e ele recebeu o apelido de Gaius, como ficou mais conhecido. Sua aparência se assemelha bastante à de um cavaleiro, e a batalha contra ele acontece em uma espécie de arena localizada no meio de um grande lago. Agro não ajudará nessa batalha, já que ela não será capaz de nadar pelo lago até chegar a essa tal arena. Então o Wander fica sozinho dessa vez. Gaius tem mais ou menos 30 metros de altura e pesa 160 toneladas. Ele possui dois selos no modo normal e três no modo hard, sendo que todos são selos maiores.
Eles ficam localizados em sua cabeça, no meio de seu corpo e em seu braço esquerdo. Para derrotá-lo, o Andre primeiro precisa atrair a atenção do colosso e fazer com que ele desfira um golpe com sua espada gigantesca em uma região circular de pedra localizada no meio da arena. Ao acertar esse local, a força do impacto fará com que a armadura que está no pulso do colosso se quebre, tornando-o acessível para que o Wander o escale. Em seguida, é necessário esperar que Gaius desfira outro golpe com a espada, e assim, usando ela como uma espécie de ponte, o Wander será capaz de iniciar sua escalada em busca dos pontos fracos do monstro. O nome do quarto colosso em latim é Equus Bellator Apex, e ele recebeu o apelido de Phidra, como ficou mais conhecido. Phidra possui a aparência de um gigantesco cavalo e se localiza em uma área que se assemelha a uma pequena floresta e possui algumas ruínas. Nessa luta, Agro poderá ajudar na locomoção pela área. Phidra tem mais ou menos 30 metros de altura e de comprimento e pesa 50 toneladas. No modo normal, ele possui um selo maior e um menor, e no hard possui 3 selos maiores e um menor. O selo menor fica localizado atrás de seu pescoço, e os selos maiores ficam em sua cabeça e os outros dois ao lado direito e esquerdo abaixo de seu pescoço. Para derrotá-lo, o Wander primeiro precisa atrair a atenção do colosso e então seguir para uma das 4 entradas de uma pequena ruína que existe no local da batalha. Essa ruína é meio que uma passagem subterrânea e quando o Wander entra e caminha pelo interior dela, Phidra tenta procurá-lo enfiando sua cara gigante em uma dessas 4 entradas. Daí, existem duas opções. Ou o Wander sai pelas outras saídas a qual não está a cara do colosso e, se mantendo indetectado, segue até a cauda dele para iniciar sua escalada, aproveitando que ele está abaixado. Ou então, o Wander deve aproveitar o momento em que Phidra, logo que colocar a cara em uma das entradas, pular e se agarrar em uma das duas colunas de pedra, que mais se parecem com umas trancinhas, que ficam presas na cabeça do colosso. Se optar pela primeira opção, será necessário atacar o selo menor localizado no pescoço do colosso para fazer com que ele baixe sua cabeça, deixando seu selo maior, que está lá, vulnerável. Se optar pela segunda opção, o Andre já poderá seguir diretamente para o selo maior, que fica na cabeça, e assim já derrotar o colosso de cara. O nome do quinto colosso, em latim, é Avis Praeda, e ele recebeu o apelido de Avion, como é mais conhecido. Sua aparência se assemelha bastante a uma ave de rapina, e a batalha contra ele acontece em um certo lago bastante nebuloso com diversas ruínas que têm partes alagadas, ou seja, Agro não ajudará nessa luta. Avion possui cerca de 35 metros de envergadura, ou seja, da ponta de uma asa até a outra, e cerca de 32 metros de comprimento, que vai da ponta de seu bico até o fim da sua gigantesca cauda, e ele também pesa 15 toneladas. Ele possui 3 selos maiores, tanto no modo normal quanto no hard, e eles estão localizados no final da sua cauda e em suas duas asas. Para derrotá-lo, o Andre vai precisar chamar a atenção dele usando seu arco e flecha, e com isso vai fazer com que Avion dê um rasante em sua direção. Assim, o Wander deve aproveitar o momento para se agarrar em uma de suas asas e, fazendo isso de forma correta, atingir seus pontos fracos fica Baba. O nome do sexto colosso em latim é Belua Maximus e ele recebeu o apelido de Barba, como é mais conhecido. Esse apelido Barba, galera, é exatamente pelo motivo que vocês estão pensando, viu? Ele se trata de um gigante barbudo, só isso. Bom, Barba se encontra em um templo bastante remoto que fica em um determinado local da Terra Proibida. Agro não ajudará nessa batalha, pois não consegue entrar no templo, já que há muitos blocos que precisam ser escalados em sua entrada. Barba possui cerca de 24 metros de altura e pesa 70 toneladas. No modo normal, ele possui 2 selos e no hard possui 3, e todos eles são selos maiores. Eles ficam localizados em sua cabeça, na parte inferior esquerda de suas costas e na parte de trás de sua mão esquerda. E para derrotá-lo, o Andre primeiro precisa chamar a atenção do colosso e depois se esconder atrás de umas pilastras que ficam na parte térrea de uma grande estrutura localizada no interior do templo. Tentando procurar o Andre, o colosso vai abaixar sua carona gigante e assim nosso herói, saindo de surpresa do seu esconderijo, vai pular e agarrar na barba dele e a partir daí vai iniciar sua escalada indo em direção aos pontos fracos do colosso. O nome do sétimo colosso em latim é Draco Marinus
e ele recebeu o apelido de Idrus, como ficou mais conhecido. Sua aparência assemelha-se a uma enguia elétrica gigante, e a batalha contra ele acontece em um grande lago sombrio. E adivinhem, Agro não estará nessa batalha, pois tem sérios problemas com água, como vocês devem ter percebido já. Idrus possui cerca de 85 metros de comprimento e pesa 280 toneladas. Ele tem um selo maior e três menores, tanto no modo normal quanto no hard. O selo maior está em sua cabeça como padrão, e os selos menores estão atrás de suas espinhas, que ficam expostas de seu corpo. Para derrotá-lo, Wander deve esperar Idrus nadar próximo à superfície do lago e assim aproveitar o momento para agarrar em sua cauda. Em seguida, ele deve ir escalando o corpo do monstro e atacar seus selos menores que ficam próximos de suas espinhas, e assim fazer com que elas deixem de produzir eletricidade, a qual serve para protegê-lo. Ou seja, galera, Idrus é um dos colossos capazes de produzir energia que eu comentei antes, e essa que ele produz tem a intenção de protegê-lo. Após ferir as três espinhas, o selo maior de sua cabeça fica vulnerável e assim o Wander consegue derrotá-lo. O oitavo colosso, em latim, chama-se Parietinae Umbra, e ele recebeu o apelido de Kuromori, como é mais conhecido. Ele se assemelha bastante a um lagarto gigante escalador de paredes, e a batalha contra ele acontece em uma espécie de arena que fica localizada dentro de um tipo de templo. Essa arena, galera, lembra assim, mais ou menos, bem pouquinho assim, o Coliseu da Itália, aquele local famoso que quem já jogou Assassin's Creed Brotherhood já viu algumas vezes. E adivinhem, a Agro também não estará nessa batalha, pois além de problemas com água, ela também tem problemas com templos, nunca entra em nenhum. Bom, Kuromori é um dos colossos que não é tão gigante assim e possui cerca de 5 metros de altura, 17 metros de comprimento e pesa apenas 10 toneladas. Ele tem dois selos maiores, tanto no modo normal quanto no hard, e ambos ficam localizados em sua barriga entre as suas patas traseiras e dianteiras. Para derrotá-lo, o Wander deve atraí-lo para a parte mais alta da arena, obrigando-o a escalar, e então aproveita esse momento para atirar com suas flechas em suas patas, e fazendo ele cair e ficar com a barriga para o alto, e assim deixando seus selos vulneráveis. Ah galera, só mais uma coisa, Kuromori também é um dos colossos capazes de produzir energia, só que ele a dispara como um raio explosivo através de sua boca, que é um de seus ataques, beleza? Então bora. Bom galera, após completar metade da tarefa, logo após ter derrotado o oitavo colosso, e antes de acordar lá no santuário de adoração, Wander tem um sonho com o Mono acordando, mas logo em seguida ele é sugado de forma bem forte para longe dela, e assim acaba acordando. Galera, após isso, nada relacionado com a história também ocorrerá até o 12º colosso, então vamos falar individualmente sobre mais quatro deles. O nome do nono colosso, em latim, é Nimbus Recanto, e ele recebeu o apelido de Bazaran, como chegou a ficar mais conhecido. Esse colosso se assemelha a uma tartaruga e fica escondido em uma grande caverna ao lado de um campo de geysers. Nessa batalha, Agro participará e será de grande ajuda. Já vocês vão ver o porquê. Bazaran possui cerca de 22 metros de altura e 48 metros de comprimento, pesando 320 toneladas. Ele possui apenas um selo maior, tanto no modo normal quanto no hard, que se localiza em sua cabeça, lógico. Para derrotá-lo, Wander deve chamar sua atenção, fazendo com que ele se dirija para o campo de geysers, enquanto evita ser atingido pelos raios de energia que Bazaran é capaz de soltar. E o jeito mais fácil para fazer isso é utilizando a velocidade de Agro. Temos aqui então mais um colosso que produz energia. Bom, após atrair Bazaran, Wander deve fazer com que ele se posicione em cima de um dos geysers, e assim, quando o grande jato de água começar a sair de um deles e começar a atingir a barriga do colosso, isso vai fazer com que ele comece a perder o equilíbrio, e assim, Wander deve aproveitar o momento para atirar algumas flechas em suas patas de apoio para fazer com que ele caia de uma vez, e só assim é que será possível iniciar a escalada e chegar até o selo para derrotar o tal colosso. O nome do 10º colosso em latim é Arena Tigris, e ele recebeu o apelido de Dirge, como ficou mais conhecido. Ele é um colosso que se assemelha bastante a uma serpente, e a batalha contra ele ocorre em uma área repleta de areia, dentro de uma gigantesca caverna. Agro ajudará nessa batalha e também será de grande importância. Dirge possui 80 metros de comprimento e pesa 230 toneladas.
Ele possui apenas dois selos maiores, tanto no normal quanto no hard, que se localizam em sua cabeça e no fim de sua cauda. Para derrotá-lo, o Wander deve chamar sua atenção com a intenção de fazer com que ele o siga em altíssima velocidade, iniciando assim uma perseguição. Claro que, para poder conseguir ficar fugindo do colosso, será obrigado à ajuda de Agro. E então, no momento em que Durge colocar sua cabeça para fora da areia, o Wander deve virar-se rapidamente e atirar uma flecha em um dos dois olhos do monstro. Isso vai fazer com que ele perca a noção de direção e, como estará em alta velocidade, acabará se chocando nas paredes da caverna, tornando-se vulnerável para que o Wander inicie sua escalada e consiga atacar seus selos. O 11º colosso, em latim, chama-se Ignis Scubitor, e ele recebeu o apelido de Celosia, como é mais conhecido. Ele se parece com um leão e se encontra dentro de umas estruturas localizadas dentro de um pequeno, porém profundo, cânion que fica abaixo da parte norte da grande ponte que o Wander atravessou para chegar até a Terra Proibida. Ele é um dos menores colossos do jogo, tendo apenas 4 metros de altura, 5 de comprimento e pesando meras 5 toneladas. Celosia possui somente um selo maior, tanto no modo normal quanto no hard, que está localizado em suas costas. Para derrotá-lo, Wander percebe que Celosia tem medo de fogo, e assim, pegando um pedaço de pau e o acendendo em uma das tochas que existem na área da batalha, começa a assustar o colosso, fazendo com que ele fuja de costas em direção a uma grande queda. Sem ver para onde está seguindo, Celosia cai de costas e perde sua casca protetora que tinha nessa região do seu corpo, deixando seu selo vulnerável aos ataques de Wander, que então o derrota. O nome do 12º colosso, em latim, é Permagnus Pistrix, e ele recebeu o apelido de Pelagia, como ficou mais conhecido. Sua aparência se assemelha mais ou menos assim a uma tartaruga, e ela encontra-se dentro de um grande lago que possui algumas pequenas estruturas. E adivinhem, Agro não lutará junto com o Wander, já que possui problemas com lagos, como eu já falei. Pelagia tem 27 metros de altura, 30 de comprimento e pesa 380 toneladas. Ele possui somente um selo maior, tanto no modo normal quanto no hard, e este localiza-se em sua barriga. Para derrotá-lo, Wander precisa, em primeiro lugar, passar por debaixo d'água, entre as patas do monstro, indo em direção à traseira dele, e a partir dali será possível escalá-lo. Chegando em cima da cabeça do colosso, Wander verá que existem alguns tipos de pedras nela. E ao golpear essas pedras, ele percebe que consegue controlar a direção para a qual o colosso vai seguir. Por exemplo, se ele quer que Pelagia vá para a esquerda, ele golpeia a pedra do lado esquerdo. Se quiser que siga para frente, golpeia a pedra que está no centro. E assim por diante, entenderam? Bom, dessa forma, ele direciona o colosso para uma das pequenas estruturas que existem no lago, e quando Pelagia chega bem próximo, o Wander salta em cima dela e, em seguida, se esconde atrás de uma espécie de bloco que existe lá. O colosso, ao tentar alcançar o Wander em seu esconderijo, coloca suas duas patas dianteiras em cima da pequena estrutura e deixa seu selo, que antes estava protegido pela água, vulnerável. E é assim que o Wander aproveita o momento, deixando seu esconderijo, e segue para atacá-lo até derrotá-lo. Só um detalhe: Pelagia é mais um dos colossos que também é capaz de produzir energia, e ele a usa para atacar disparando através de suas presas. Bom, galera, agora, depois desse colosso, nós temos mais um pouquinho de história. Quando estão faltando apenas 4 colossos para serem eliminados, nós jogadores descobrimos que o Wander estava sendo seguido nessa jornada. Uma cutscene mostra alguns homens montados a cavalo chegando a uma região mais aberta após estarem saindo de uma floresta. Eles estão sendo liderados por um certo homem que está montado em um cavalo branco. E também está usando aquela máscara que se parece de coruja, a qual nós vimos antes, lembram? Do local que estão, esses homens conseguem avistar à distância o portal de entrada para a Terra Proibida. Logo na sequência, o líder desse bando informa que eles já estão quase chegando, e assim todos eles prosseguem com a viagem. Beleza, depois disso, nada acontecerá até o momento de Wander travar a batalha contra o último colosso. Então, vamos falar mais um pouquinho sobre mais 3 colossos. O nome do 13º colosso, em latim, é Aeris Velivolus, e ele recebeu o apelido de Phalanx, como é mais conhecido. Ele se localiza no meio de um enorme deserto, e apesar de ter um tamanho gigantesco, ele é o colosso mais dócil de todos, e em hipótese alguma vai sair atacando o Wander, independente do que ele faça. Agro ajudará de forma importantíssima nessa batalha, e já já vocês vão ver o porquê.
Phalanx é o maior de todos os colossos, possuindo 61 metros de envergadura e 170 metros de comprimento, pesando 1.000 toneladas. Ele possui três selos maiores, tanto no modo normal quanto no hard, e eles estão localizados ao longo de seu corpo, embaixo de sua barbatana inferior, central e superior. Para derrotá-lo, Wander primeiramente deve usar seu arco e flecha para atirar e estourar algumas bolsas de gás que Phalanx possui na parte inferior de seu corpo. Ao todo, são três bolsas e todas precisam ser estouradas. Quando isso for feito, o colosso que fica voando praticamente o tempo todo começará a perder altitude e baixará suas asas, tornando-as possíveis de serem escaladas. Wander deve aproveitar a situação e usar a velocidade de agro para alcançar as asas de Phalanx, e assim pular direto de cima de seu cavalo em direção a elas e em seguida ir destruir os selos e derrotar a criatura. O nome do 14º colosso, em latim, é Clades Candor, e ele recebeu o apelido de Cenobia, como é mais conhecido. Ele é encontrado nas ruínas de uma grande cidade que existe na Terra Proibida e assemelha-se bastante com Celosia, tanto em tamanho quanto na aparência de leão. Agro não irá ajudar na batalha, pois não consegue chegar até as ruínas dessa cidade. Cenobia tem uns 3 metros de altura, 5 metros de comprimento e pesa apenas 8 toneladas. Ele possui um selo maior tanto no modo normal quanto no hard, que está localizado em suas costas. Para derrotá-lo, Wander deve ficar subindo em diversas estruturas que existem no local e ficar chamando a atenção do colosso com seu arco e flecha, fazendo ele atacar essas estruturas até destruí-las. Em um determinado momento, Cenobia atacará uma estrutura que possui uma espécie de varanda, e quando ele a destruir, essa varanda acabará caindo em cima de seu corpo e quebrará o casco que protege seu selo, tornando-o vulnerável, e é assim que Wander vai conseguir matá-lo. O nome do 15º e penúltimo colosso, em latim, é Praesidium Vigilo, e ele recebeu o apelido de Argus, como ficou mais conhecido. Esse colosso é bem parecido com Barba e com Valos, e carrega uma espécie de cutela em sua mão. A batalha contra ele ocorre em uma fortaleza existente na Terra Proibida, e obviamente a Agro também não ajudará nessa batalha. Se ela tem problemas para chegar em templos, imagine em fortalezas que são bem mais protegidas, né? Bom, Argus tem 23 metros de altura e pesa 180 toneladas. No modo normal, ele possui dois selos maiores e um selo menor. Já no modo hard, ele possui três selos maiores e um selo menor. Os maiores estão localizados em sua cabeça, na palma de sua mão direita e na parte superior do lado esquerdo do peito. E o menor está localizado na parte de trás de seu braço direito. Para derrotá-lo, o Wander vai precisar chegar na parte mais alta da fortaleza para conseguir alcançar o corpo do colosso. Por isso, em primeiro lugar, ele precisa se posicionar em algumas plataformas que estão na parte térrea da área e ficar provocando Argus com suas flechas para que ele tente pisotear o nosso herói. Só que, ao fazer isso, Argus acabará pisando em uma dessas plataformas e as inclinará para o alto, fazendo com que o Wander tenha acesso ao nível intermediário da fortaleza. Nesse nível, será necessário continuar provocando o colosso para que ele comece a desferir alguns golpes com seu cutelo na estrutura, e assim fazer com que algumas pedras desmoronem da parte mais alta. Porém, ao subir nelas, será possível chegar no nível superior. Claro que durante tudo isso, o Wander deve ficar escondido para não tomar os golpes de Argus, senão ele vai acabar morrendo, né? Bom, agora no nível mais alto, o Wander deve seguir para uma espécie de ponte e continuar a provocar o colosso até que ele venha a atacar e destruir a estrutura. Após isso, ele tentará passar por debaixo da ponte destruída e o Wander aproveita o momento para pular em sua cabeça e assim, finalmente, após todo esse processo, conseguir atacar os selos do colosso até que ele morra. Bom, só um detalhe, galera. Se por algum acaso você conseguir atacar o selo menor, que fica no braço direito dele, o cutelo que ele carrega cairá de sua mão, deixando Argus desarmado. Beleza, galera. Ao voltar para o Santuário de Adoração, após a última batalha, o Wander recebe um aviso de Dormin, dizendo que ele precisa se apressar, pois algumas pessoas estão se aproximando da Terra Proibida com a intenção de impedir que sua tarefa seja terminada. Nosso herói, então, segue em direção à batalha contra o último colosso. No meio do caminho, ele se depara com uma enorme porta que se encontra trancada através de uma espécie de selo, que só pode ser aberto quando os outros 15 colossos estiverem mortos. Usando a luz que é refletida por sua espada, Wander a aponta em direção ao tal selo e abre a tal porta, prosseguindo com o caminho através de uma grande estrutura.
Ele e Agro se deparam com uma ponte que não parece ser muito confiável e que fica em cima de um enorme abismo. Ao começarem a atravessá-la, a ponte então entra em colapso e no último instante, antes que eles acabassem indo dessa para uma melhor, Agro joga o Wander para o outro lado e sacrifica a si mesma para salvá-lo. Nosso herói, todo desesperado, não aguenta e chora ao ver sua grande companheira cair de uma altura gigantesca em um rio que fica no fundo do penhasco. É, galera, infelizmente Agro não poderá mais nos acompanhar nessa história. Bom, deixando o choro de lado, Wander continua sua subida até a parte mais alta da montanha que está à sua frente e uma tempestade se inicia. Ao chegar no fim de sua escalada, ele finalmente avista o último colosso à distância e assim a batalha final de Shadow of the Colossus se inicia. Bom, galera, vamos comentar sobre esse inimigo individualmente como fizemos com todos os outros. O nome do 16º e último colosso em latim é Grandis Supernus, e ele recebeu o apelido de Malus, como ficou mais conhecido. Ele tem a aparência de um humano gigante e se encontra em uma gigantesca plataforma em cima de uma região montanhosa. Malus tem 60 metros de altura e pesa 870 toneladas. Ele possui um selo maior e três menores, tanto no modo normal quanto no hard. O selo maior se encontra em sua cabeça. E os menores se encontram na parte inferior das costas, no alto de seu braço esquerdo, mais ou menos no bíceps dele, e o último em seu ombro esquerdo. Para derrotá-lo, em primeiro lugar, o Wander tem que se aproximar do colosso. No entanto, Malus é muito poderoso e também é um dos colossos capazes de produzir energia e usá-la para atacar. Só que no caso dele, os raios que ele dispara são extremamente devastadores. Assim, o Wander precisa se esconder através de diversos túneis e passagens que existem na tal plataforma onde ocorre a batalha, e também atrás de algumas barreiras enquanto vai se aproximando de Malus. Quando finalmente ele consegue chegar até o colosso, é necessário então iniciar a escalada. Malus meio que possui uma base imóvel e não consegue se locomover, então o começo da subida é meio que tranquilo para o Wander. Chegando na metade do corpo dele, o Wander ataca o selo menor localizado na parte inferior de suas costas. E com isso, Malus tentará pegá-lo com sua mão esquerda. O Wander aproveita esse momento e, antes de ser agarrado, pula na mão do colosso e, subindo através dela, ataca o outro selo menor localizado na parte superior desse braço. E assim, Malus tentará pegá-lo novamente, só que agora com a mão direita. E novamente, o Wander aproveita para saltar nessa mão antes de ser agarrado. Nesse local, o Wander pode tentar atirar uma flecha no ombro esquerdo de Malus para fazer com que ele coloque a mão no machucado e assim conseguir subir nesse ombro e seguir para o selo maior localizado na cabeça, ou então pode pular direto da tal mão e tentar se agarrar na armadura que fica no peito do colosso e dali seguir para o selo maior, tanto faz o que você quiser fazer. Bom, após conseguir escalar até lá em cima, Malus será derrotado. Beleza, galera. Após essa batalha, os homens que estavam seguindo o Wander finalmente chegam à Terra Proibida e, em velocidade, galopam pela gigantesca ponte indo em direção ao Santuário de Adoração. Imediatamente, eles seguem para o saguão principal e lá avistam o último ídolo de pedra implodir bem na frente deles. Todos seguem rapidamente em direção ao altar e o líder deles, que é conhecido como Lord Emon, começa a fazer uma espécie de oração ao lado do corpo de Mono. Eles então ouvem um som vindo de trás e, ao se virarem, avistam o Wander, agora com uma aparência totalmente transformada. Alguns chifres podem ser vistos em sua cabeça e sua pele tornou-se sem vida, como uma sombra meio roxa. A espada ancestral também chega ao saguão, caindo do alto e para enfincada no chão, longe do corpo do nosso protagonista. Ele começa a se rastejar e, ao seu lado, aquelas criaturas sombrias começam a aparecer também. Lord Emon não consegue acreditar no que está vendo e nem que era o Wander o responsável por tudo aquilo. Ele diz que, além de o Wander ter roubado a espada ancestral e ter atravessado até aquela terra amaldiçoada, ele também havia usado um feitiço proibido, o que acabou dando a ele aquela aparência terrível. Na verdade, o Wander estava o tempo todo sendo usado. Dessa forma, Lord Emon ordena que um de seus homens tire a vida do nosso herói o mais rápido possível, pois acredita que é melhor que seu sofrimento acabe ali de uma vez por todas, ao invés que ele continue vivendo com essa maldição. Na sequência, o Wander toma uma flechada em sua perna e depois um dos homens de Emon empala uma espada em seu coração.
Um sangue preto, que se transforma em uma espécie de fumaça, começa a jorrar do peito de Wander, e em seus últimos esforços, ele tenta alcançar o corpo de Mono, mas ele está totalmente sem condições. Wander então remove a espada de seu peito, e seu corpo logo em seguida começa a ser todo encoberto por um tipo de sombra, igual como acontecia com os colossos derrotados. Para a surpresa de todos, essa sombra começa a ganhar uma forma gigantesca, e isso acaba trazendo Dormin de volta à vida. Dormin explica que seus corpos haviam sido separados em 16 partes com a intenção de que eles fossem selados para sempre, mas agora eles estavam de volta e haviam usado o corpo de Wander emprestado para conseguir isso. Vocês devem ter reparado que quando eu me referi a Dormin, eu usei o plural, né galera? Dizendo eles haviam voltado. Mais tarde, quando eu for contar a história deles, eu explico o motivo disso. Bom, antes que seja tarde demais, Emon ordena que o santuário inteiro seja selado. E na sequência, uma bela treta se inicia. Dormin tenta matar todos ali com alguns socos bem poderosos, enquanto vai levando algumas flechadas que não fazem muito efeito contra o seu corpo gigantesco. Em um determinado momento, um dos homens de Emon recupera a espada ancestral, e na sequência, todos seguem para a saída, deixando o corpo sem vida de Mono para trás. Dormin é muito lento e não consegue persegui-los, e um pouco antes de fugir definitivamente do santuário, Lord Emon usa um último feitiço e atira a espada ancestral dentro de uma espécie de poço. Esse poço se transforma em um vórtex que começa a sugar toda a essência de Dormin de dentro do corpo de Wander, que volta a recuperar sua forma humana, só que em formato de sombra. No entanto, no fim das contas, ele também acaba sendo sugado para o interior do vórtex. Com Dormin selado mais uma vez, o cara mal voltou, já foi selado de novo. A ponte gigante começa a entrar em colapso enquanto Emon e seus homens fogem o mais rápido que podem. A cena volta para o saguão do santuário e lá vemos que Dormin acabou cumprindo a promessa que fez com Wander, já que Mono acorda, ou seja, ela foi ressuscitada. Meio assustada por não saber onde está, logo em seguida ela ouve um som meio que familiar. Agro acabou sobrevivendo à queda de forma totalmente mentirosa e aparece no santuário apenas com uma pata quebrada. Oh, meu Deus do céu. Bom, após isso, a cena volta mais uma vez para Emon e seus homens, e agora, já a salvos do outro lado da ponte, o líder do bando diz que graças ao colapso dela, ninguém nunca mais será capaz de entrar na Terra Proibida mais uma vez, e espera que Wander tenha conseguido sobreviver, mas ele não acredita que alguma coisa possa sobreviver naquele lugar. Bom, caso Wander tenha escapado com vida dessa, Emon acredita que assim, um dia, ele vai acabar pagando por esses seus pecados que cometeu. A cena volta mais uma vez para Mono e Agro, que caminham em direção ao poço o qual Wander e Dormin foram sugados. Ao chegarem lá, uma surpresa. O poço está seco e dentro dele está um bebê um pouco diferente dos bebês normais, já que ele possui chifres. Galera, para quem não entendeu, Wander acabou se tornando esse bebê. Mono pega a criança, enquanto Agro começa a subir a rampa em espiral que leva para os andares superiores e para a saída do santuário. Ao verem que a ponte já era, os dois encontram um outro caminho que leva para um nível ainda mais superior. No fim, os três encontram um enorme jardim onde diversos animais estão vivendo. Dentre esses animais estão alguns pássaros, esquilos e antílopes, e também é possível ver que no local existem diversas árvores que possuem uma grande quantidade de frutos. No fim, uma águia voa para fora do tal jardim, seguindo em direção ao horizonte. E isso, na verdade, é um sinal que mostra que, ao contrário do que Lord Emon pensava, era possível existir vida na Terra Proibida. Bom, galera, com isso, nós encerramos os acontecimentos da história de Shadow of the Colossus. Agora, vamos para as histórias dos personagens, pois assim acredito que se alguma dúvida tenha aparecido na cabeça de vocês, vai ser agora que tudo será explicado. Vamos então começar pelos nossos protagonistas, Wander e Agro. Wander, como eu acabei de falar, e como vocês com certeza já perceberam, é o personagem principal de Shadow of the Colossus. Ele é um jovem com passado tanto quanto nebuloso, já que o jogo não nos revela muita informação quanto a isso. A única coisa que é mostrada para nós é que ele viaja até a Terra Proibida, junto com Agro, que não é um cavalo e sim uma égua, com a intenção de reviver Mono. De acordo com as palavras de Dormin, se Wander derrotar os 16 colossos que residem naquelas terras, esse seu desejo poderia ser realizado. Bom,
Apesar de não termos mais informações quanto à história dele, várias deduções podem ser feitas e é lógico que eu vou citar aqui para vocês. Aparentemente, Wander pertence à mesma tribo, grupo ou sociedade a qual Lord Emon e Mono também pertencem. Em algum momento de sua vida, ele acabou se envolvendo de forma muito próxima com Mono, o que provavelmente resultou em uma relação de amor verdadeiro. Wander é muito habilidoso andando a cavalo, sendo capaz de cavalgar em terrenos muito perigosos e de difícil condução, olhar para diversas direções enquanto ainda está montado, e também é capaz de ficar de pé e saltar de cima de Agro mesmo com ela estando em alta velocidade. Sua relação com sua querida égua parece ser de longa data, já que ela é muito leal a ele, sempre obedecendo aos chamados de Wander quando necessário. Ele também é muito habilidoso com arco e flecha, conseguindo acertar seus alvos na maioria dos casos em qualquer condição, enquanto está parado, enquanto está batalhando e também quando está galopando a cavalo. Agora, já em relação às habilidades dele com a espada, é que são um pouco duvidosas, pois mesmo quando ele a manuseia sem ter inimigo algum desafiando, seus golpes são lentos e bastante desajeitados. Outra habilidade de Wander, que pode ser notada com certeza, talvez a mais notada nesse jogo, é a sua incrível capacidade de escalar, já que nós vemos que ele consegue subir em tudo que é tipo de lugar, como montanhas, estruturas e principalmente nos corpos dos colossos. O maior potencial de Wander está em sua perseverança, pois, apesar de não ser um grande guerreiro, ele está determinado a salvar Mona a qualquer custo e não possui intenção alguma de ser parado por nada que entre em seu caminho. Vocês devem se lembrar, lá na parte final do jogo, que quando Lord Emon já está no Santuário de Adoração, ele comenta que o Wander roubou a espada ancestral. E também que lá no começo do jogo, Durbin só decidiu fazer o tal acordo com ele, de reviver Mono, após ter visto a tal espada. Mas qual seria a história por trás dela? Seguinte, eu explico. A espada ancestral foi usada há muito tempo atrás para selar Durmin na Terra Proibida. Após Mono ter sido sacrificada, óbvio que Wander decidiu revivê-la. E após ele conhecer as capacidades que Durmin tinha em reviver os mortos, decidiu ir até ele para ver se conseguia alguma coisa. Mas aí ele meio que pensou assim: porra, o cara foi selado, como é que eu vou fazer pro cara usar o feitiço e reviver a Mono? Já sei, eu vou levar a espada que selou ele, porque talvez com ela isso seja possível. Sacaram mais ou menos o que ele pensou? Então beleza. A espada ancestral tem a habilidade de reunir luz e apontá-la para a direção da localização dos colossos. E além disso, ela também é capaz de mostrar a localização dos selos que existem nos corpos deles. Para finalizar, alguns de vocês durante o vídeo todo devem ter se perguntado o seguinte: porra, o Vini tá chamando o cara de Wander, mas eu sempre achei que o nome dele fosse Vander. Bom, galera, como o jogo em nenhum momento chega a pronunciar o nome do nosso protagonista, realmente fica um pouco difícil saber qual seria a pronúncia correta. Mas, ao que tudo indica, é que o nome Wander deriva da palavra Wanderer, que se traduzirmos significa andarilho, viajante ou coisa assim. Certamente, isso seria uma referência à viagem que ele fez até a Terra Proibida para salvar Mono e blá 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 blá, como vocês viram. Assim, o mais provável é que o nome dele seja Wander mesmo, ao invés de Vander. Beleza, galera? Então, tá, vamos pro próximo personagem. Mono, como todos vocês sabem, é a garota que no início do jogo está morta e que o Wander leva até a Terra Proibida e até o altar do Santuário de Adoração com a intenção de revivê-la. O passado dela também não é muito falado no jogo, mas de acordo com o nosso protagonista, Mono foi sacrificada pois possuía um destino amaldiçoado, mas não chega a dizer qual seria esse destino realmente. Bom, galera, essa questão aí do destino dela, com certeza é uma das maiores dúvidas que Shadow of the Colossus criou na cabeça de seus fãs. E é óbvio que muitos deles acabaram criando diversas, mas diversas teorias sobre o assunto. Mas galera, nenhuma dessas teorias podem ser consideradas verdadeiras. Ah, por quê, Vini? Porque são teorias, cara. Teorias são feitas por fãs. Nada de oficial foi divulgado pelos produtores do jogo sobre esse assunto. E nunca vai ser, e já já eu falo por quê que nunca vai ser. Ah, saquei. Mas então, Vini, você vai pelo menos contar pra gente quais são essas teorias que os fãs criaram, né? Então, galera, eu não vou não. Nossa, por quê, cara? Seguinte, como eu disse no início de tudo, lá no começo do vídeo, minha intenção aqui, o tempo todo, era explicar tudo o que realmente aconteceu e foi confirmado em Shadow of the Colossus. E teorias são teorias, não podem ser consideradas verdades absolutas.
E o outro motivo é que muitas dessas teorias também estão relacionadas com o jogo Ico, o primeiro game criado pela empresa que também criou Shadow of the Colossus. Poxa, Vini, então Ico e Shadow of the Colossus fazem parte de uma mesma história. Então, mais tarde eu trago informações sobre esse assunto também, beleza? Desculpe aí se você queria saber essas teorias, muitas delas são até bem legais, eu aconselho que vocês pesquisem se realmente quiserem entender. Se eu também for ficar explicando as diversas teorias que o game possui, mano, esse vídeo aqui vai ter umas 5 horas e é inviável. O vídeo já tá grande pra caramba, não vai rolar. Bom, mas gravem o seguinte na cabeça de vocês. Mono foi sacrificada porque possuía um destino amaldiçoado. Agora, qual é esse destino? A gente não sabe. Infelizmente, os produtores do jogo não nos divulgaram. Beleza? Lord Ammon é um outro personagem que tem uma participação importante em Shadow of the Colossus, mas suas intenções no jogo não são muito claras, e graças a isso, muitos jogadores o consideraram como um vilão e outros o consideram como um personagem do bem. Claro que muito disso se deve à sua história, que também não é muito bem explicada no jogo, mas assim como o Wander, algumas deduções podem ser tiradas e é lógico que eu vou contar aqui para vocês. Lord Ammon é algum tipo de xamã e o primeiro momento em que nós o vemos no jogo é a hora em que aquela máscara de coruja aparece logo no início, no meio de um monte de nuvens, dizendo algumas palavras sobre a Terra Proibida, como ela se originou e etc. Lembram disso? Então, Lord Ammon é quem estava dizendo aquelas palavras. Ele demonstra ter um grande conhecimento sobre os métodos de selagem de Dormin e também tem a habilidade de usar alguns feitiços mágicos. Aparentemente, existe uma grande história, não muito amigável, entre a seita religiosa de Lord Ammon e Dormin, pois de acordo com as palavras do Monstrengo, os antepassados de Ammon foram os responsáveis pela divisão do corpo dele em 16 partes e pelo selamento delas em cada um dos colossos. Isso explica o motivo dos selos mágicos nos corpos deles possuírem o mesmo desenho que estava estampado na roupa de Wander e que também estava estampado na roupa de Ammon e Mono. Ou seja, com certeza eles pertenciam a uma mesma comunidade, sociedade ou grupo religioso que tinham o tal desenho como símbolo. Como esses desenhos também estavam nos corpos dos colossos, com certeza foi essa sociedade deles quem selou Dormin, e provavelmente foram os antepassados de Ammon, sacaram? Beleza. Outra coisa, Lord Ammon não sabia que Wander era quem tinha ido até a Terra Proibida realizar o feitiço proibido, mas ele sabia que alguém tinha ido pra lá, e por isso foi atrás junto com alguns soldados. Verdade, né, Vini? Se ele não sabia que era o Wander, como ele sabia que alguém tinha ido até lá? Essa resposta é bem simples. Ammon percebeu que a espada ancestral havia sido roubada e com isso tirou a conclusão de que a pessoa que a roubou só poderia ter ido pra lá. Ah, saquei, Vini. Mas eu não entendi uma coisa. Por que tem gente que acha que Ammon é vilão e por que tem gente que acha que ele é bonzinho? Então, na verdade, isso aí é apenas questão de ponto de vista. Pra mim, Ammon é um cara centrado, que possui a cabeça no lugar e sabe que é de extrema importância que Dormin permaneça selado. Mas tem gente que vê ele como um vilão, pelo fato dele querer impedir que Mono seja revivida, sei lá. Tem gente que acha também que foi ele o responsável pelo sacrifício dela, já que ele provavelmente seria o líder dessa sociedade deles e ele ordenou que ela fosse sacrificada por causa do destino amaldiçoado dela, sei lá. Mas isso são só teorias, galera. Nada pode ser levado a sério, beleza? E agora, pra finalizar, Dormin é a entidade misteriosa que reside na Terra Proibida e também é o antagonista de Shadow of the Colossus. Tem muita gente que chama esse personagem de Dormin, mas eu realmente acredito que a pronúncia certa seja Dormin. Pelo menos foi dessa forma que eu ouvi o Wander pronunciar lá no início do jogo, quando chegou ao Santuário de Adoração. Realmente é meio complicado pronunciar corretamente o nome dos personagens desse jogo, porque às vezes eles nem são ditos, e quando são, vem tudo pronunciado na língua inventada do jogo. Aí complica, né? Bom, provavelmente alguns nomes desses personagens, colossos, sei lá, tenham sido pronunciados errados nesse vídeo, e se isso realmente aconteceu, e se você souber a pronúncia certa, deixa um comentário aí falando que eu também vou gostar de aprender um pouco mais sobre o jogo, beleza? Então tá, mas agora vamos voltar. No início do game, nós não podemos ver como é a real aparência de Dormin, pois eles se comunicam com Wander apenas por uma abertura de luz solar que existe no teto do santuário. E quando as batalhas contra os colossos estão ocorrendo, nós só também podemos ouvir suas vozes dizendo algumas dicas sobre como derrotá-los. Pô, Vini, você fica se referindo a Dormin no plural algumas vezes, cara. Por que que você faz isso? Eu me confundo quando isso acontece e fica meio estranho de ouvir as explicações. Beleza, então eu já vou explicar o motivo disso agora
E daqui para frente vou passar a me referir a eles só no singular, beleza? Para ficar mais fácil. Dormin possui duas vozes, uma masculina e uma feminina, que ficam falando ao mesmo tempo, igual aos personagens do Dragon Ball Z, sabe? Quando eles se fundem lá, o Gogeta, o Gotenks, Vegeta, sei lá. Tá ligado? Então, além disso, quando ele se refere a si próprio, ele usa o nós ao invés de eu. Ou seja, a entidade Dormin é formada por mais de um ser, ou alma, ou espírito, ou seja lá o que for que compõe o corpo dele. Beleza? Agora, vou falar dele só no singular para poder ficar mais fácil. Continuando mais uma vez, como nós já sabemos, Dormin possui a habilidade de reviver os mortos. E graças a isso, o Wander faz um acordo com ele, aceitando matar os 16 colossos em troca da ressurreição de Mono, sem se importar com o que pode acontecer em consequência disso. Toda vez em que um colosso era morto, aqueles tentáculos negros entravam no corpo de Wander. Mais tarde, ficou bastante claro que esses tentáculos simplesmente eram as partes dos corpos de Dormin que foram separadas e que foram se armazenando no corpo do nosso herói. E por isso que no final nós vemos que o corpo dele se modificou, que ele ficou mais forte e que Dormin renasceu no corpo dele também. Nessa parte do jogo, a gente vê que Dormin tenta matar Emon e seus homens, mas eles conseguem fugir sem muitos problemas. Na verdade, Dormin não conseguiu alcançá-los, pois momentos antes a perna de Wander havia sido ferida por uma flecha, e isso acabou deixando-o mais lento que o normal. No fim da história, Dormin acabou sendo selado mais uma vez, não sabemos se foi para sempre, já que não é falado. Mas uma coisa que eu queria chamar a atenção é que, apesar de Dormin ser o vilão do jogo, ele era uma entidade de palavra, pois acabou cumprindo sua parte do trato e realmente ressuscitou Mono. Bom, galera, antes de acabar com o vídeo, vamos falar sobre duas coisas que podem também ter gerado dúvida na cabeça de algumas pessoas e que ainda não foram explicadas. A primeira é sobre o jardim secreto que aparece no fim do jogo, e a outra é sobre a possível ligação de Shadow of the Colossus com Ico. Bom, vamos começar então. Nós sabemos que o Santuário de Adoração é uma grande estrutura que fica localizada praticamente no centro da Terra Proibida, e que, além disso, ele serve como ponto de partida do jogo e também como ponto de partida para cada uma das lutas contra os 16 colossos. Beleza. No fim do jogo, nós vemos que em um nível mais alto desse santuário existe um jardim secreto cheio de vida, com várias árvores e vários animais que só podem ser encontrados lá e em mais nenhum outro lugar da Terra Proibida, o que prova que o que Lord Emon acreditava estava errado. Era possível que existisse vida naquelas terras. Beleza. Muitos de vocês devem saber também que é possível acessar esse jardim secreto quando estamos jogando com o Wander. Sério, Vini? Eu não sabia, não. É então. Em um determinado momento do jogo, quando o Wander conseguir mais resistência após matar alguns colossos e após comer alguns lagartos de cauda branca que ficam espalhados pela Terra Proibida, que também aumentam sua resistência, eu não comentei sobre isso antes porque não interessava para a história, o Wander será capaz de escalar o Santuário de Adoração até o tal jardim. Lá, existem algumas frutas que também podem ser consumidas, só que ao fazer isso, elas baixam a vida e a resistência de Wander. Assim, muita gente pode se perguntar: como é que é possível existir vida nesse jardim se as frutas de lá fazem mal? Então, galera, na verdade, de acordo com o diretor do jogo, Fumito Ueda, essas frutas não foram criadas com a intenção de fazer mal às pessoas, e sim com a intenção de que quem as consumisse voltasse a adquirir características mais humanas. Putz, espera aí, Vini, agora que eu não entendi lhufas do que você está querendo falar. Calma, a explicação é fácil. De acordo com o diretor do jogo, no decorrer do game, o Wander vai ganhando características sobre-humanas. Sua vida, força, resistência, energia vão tudo aumentando o tempo todo, ou por causa das partes de Dormin que se armazenam em seu corpo, ou porque ele vai consumindo lagartos de cauda branca, que aumentam sua resistência, ou porque ele vai consumindo outras frutas espalhadas pela Terra Proibida, que não são as do jardim, e essas frutas aumentam a vida dele. Ao consumir as frutas do jardim secreto, que fazem com que esses atributos diminua, elas não estão fazendo mal ao nosso herói, e sim estão fazendo com que ele volte a se tornar mais humano, entenderam? As frutas não vão matar ninguém, elas apenas vão fazer com que as pessoas voltem a ser como elas eram normalmente. Ah, entendi, agora sim, Vini. Beleza. Bom, agora para finalizar de vez mesmo. Muitas pessoas têm dúvidas quanto à existência de uma verdadeira relação entre Shadow of the Colossus e Ico, pois realmente existem muitas coisas em comum sobre os dois jogos.
Mas vamos lá, eu vou tentar explicar aqui o que já foi confirmado sobre esse assunto para vocês e o que eu realmente acredito sobre isso. Então vamos com calma, beleza? Então tá, seguinte. Shadow of the Colossus atualmente é considerado ao mesmo tempo um sucessor espiritual de Ico e também o seu antecessor. Putz, como assim, Vini? Então, calma que eu vou explicar. Ele é um sucessor espiritual, pois foi desenvolvido depois e sua história não contribui e não afeta diretamente a história de Ico. Ele só apresenta alguns temas e elementos iguais. Essa é a definição de sucessor espiritual, beleza? Mas, além disso, Shadow of the Colossus também é considerado um antecessor de Ico, pois sua história acontece antes, quando os dois jogos são colocados em uma mesma linha do tempo. Ah, Vini, então você está falando que a história de Shadow of the Colossus acontece antes da história de Ico, no mesmo mundo? Então, de acordo com o próprio diretor do jogo, Fumito Ueda, durante alguns meses após a criação de Shadow of the Colossus, o fato de Ico ser uma sequência dele era apenas uma interpretação pessoal do diretor, pois a verdadeira intenção que ele tinha era que nós, jogadores, decidíssemos isso através de nossas interpretações. No meu ponto de vista, o que o diretor do jogo realmente queria é que a vida de Shadow of the Colossus fosse prolongada e que nós, fãs, ficássemos discutindo sobre inúmeras possibilidades e interpretações que o jogo possuía. Por isso que o destino amaldiçoado de Mono nunca foi revelado. Nós, fãs, devíamos debater sobre o assunto. Com certeza, a intenção dele foi um sucesso, porque a quantidade de teorias criadas em relação a Shadow of the Colossus não foi brincadeira. No entanto, no fim das contas, Fumito Ueda acabou confirmando de verdade, em uma entrevista chamada Behind the Shadow, que os dois jogos realmente estão em uma mesma linha do tempo e que se passam em um mesmo mundo, com os acontecimentos de Shadow of the Colossus ocorrendo provavelmente séculos antes de Ico, mas a história de um realmente não influencia em nada na história do outro. Outra coisa que ele também citou nessa entrevista é que, como recompensa por zerar Shadow of the Colossus, nós jogadores seríamos recompensados descobrindo como nasceu a linhagem dos meninos com chifres que aparecem em Ico, ou seja, o Wander teria se tornado o primeiro deles. Sabendo disso, eu descobri que ao fazer esse vídeo eu acabei quebrando um dos meus princípios nesse canal, que sempre foi contar as histórias dos jogos de acordo com a ordem dos lançamentos. Mas nem quebrei tanto assim, né? Porque, como vocês viram, as duas histórias pelo menos não possuem influência direta uma na outra. Outras ligações que também existem entre os dois jogos está em relação àquelas criaturas sombrias, só que em Shadow of the Colossus a participação delas é praticamente não explicada, sendo muito mais comentada em Ico. Outra coisa também é a linguagem fictícia que aparece nos dois jogos, as construções em formas de anéis que podem ser vistas também nos dois jogos, e também um item chamado a Espada da Rainha, que aparece em Ico e pode ser adquirido como item secreto em Shadow of the Colossus. Mas, do meu ponto de vista, isso aí não se trata de uma ligação histórica. Isso é apenas um item que aparece em dois jogos que foram criados pela mesma equipe, que no caso é a Team Ico. Um outro exemplo que a gente pode citar desse tipo de caso é o aparecimento da Gunblade de Final Fantasy VIII em Parasite Eve 2. Para quem viu os meus vídeos da saga de Parasite Eve vai entender do que eu estou falando. Isso não quer dizer que os dois jogos possuem uma ligação histórica. É apenas um item de um jogo fazendo aparição em outro jogo da mesma empresa. Nada mais. Sacaram? Então tá. Bom, galera, com isso a gente encerra esse vídeo. Espero realmente que vocês tenham gostado. Espero ter atendido às expectativas de quem estava esperando esse vídeo. Espero também que quem não tinha entendido nada sobre a história desse jogo tenha aprendido alguma coisa. Desculpe não revelar aqui, ficar citando diversas teorias, porque isso realmente é inviável nesse tipo de vídeo. Se eu tivesse que comentar sobre todas, eu ficaria fazendo esse vídeo aqui por umas 10 horas, no mínimo. São muitas teorias por trás dele. Então, eu preferi falar realmente sobre aquilo que é confirmado, que vocês realmente vão poder discutir e falar sem sombra de dúvida nenhuma que está correto. Pelo menos eu realmente acredito que tenha falado todas as informações de forma correta aqui para vocês. Se eu errei alguma coisa aí, por favor, me corrijam, não tem problema nenhum. Para quem gostou, por favor, me dê seu like, me dê seu favorito, compartilhe esse vídeo, porque ele dá trabalho pra cacete. Ah, lembrei de uma coisa. Queria agradecer muito a minha namorada, a Daniela, que me ajudou pra cacete pra fazer esse vídeo. Por isso que ele demorou pra sair, mas não demorou tanto quanto eu tava demorando nos últimos tempos. Então, valeu, Dani, muito obrigado. E é isso aí, galera. Mais uma vez, por favor, deem like. Se você não gostou, o dislike também é livre.
Mas me ajudem aí compartilhando, botando comentários e fazendo tudo que vocês puderem para ajudar o canal a crescer, beleza? Quanto mais vocês ajudam, mais o canal traz vídeos, sempre com a qualidade que vocês gostam, beleza? Então é isso aí, galera. Agora eu vou indo, mas eu volto porque a saga continua. Um grande abraço a todo mundo e muito obrigado pelo apoio de vocês que vocês sempre me dão. Ajuda demais. Falou, fui!